é o Instituto Eleitoral do Estado de México, IEM. Publica em sua página www.iem.org.mx os resultados de los cómputos de los consejos municipales y distritos, cumpliendo assim com o princípio de máxima publicidade. De essa maneira se apresentam os votos que obtuvieron cada um de los partidos políticos, coaliciones Y, em seu caso candidatos independentes, em la jornada eleitoral de 1 de julho. De acordo com o regulamento de eleições do Instituto Nacional Eleitoral, os organismos públicos locais deverão publicar em seu portal de internet as bases de dados que integrem os resultados de los cómputos de votos de las eleições a seu cargo. No anterior a mais tardar 5 dias posteriores ao cierre de la última sessão de cómputo distrital ou municipal, segundo corresponda, resultados que deverão apresentar-se desagregados a nível de acta de escrutínio Y cómputo. Los resultados de los cómputos realizados por los consejos municipales electorales se muestran por dos apartados por casilha Y por município. Respecto ao cómputo municipal por município se apresenta é o total de votos obtenidos por las coaliciones, partidos políticos, em seu caso candidatos independentes, de los candidatos no registrados, los votos nulos Y é o total de votos em cada uno de los 125 municípios. Respecto ao cómputo municipal por casilha se apresentam a detalhe los votos que obtuvieron partidos políticos coaliciones Y em algo nos casos dos candidatos independentes em cada una de las casilhas que se instalaram em los municípios. Y é o número de sufragios de los candidatos no registrados, los nulos Y los totales. Los resultados de los cómputos de los consejos distritos, del mismo modo, se muestran por casilha o distrito. Em o cómputo distrital por casilha se puede observar é o total de votos obtenidos por los partidos políticos coaliciones Y em um caso é o de la candidata independiente, em cada una de las casilhas que integram los 45 distritos electorales locales. Además, destaca é o número de votos contabilizados a los candidatos no registrados, los votos nulos Y é o total de votos depositados em cada urna. É o apartado de cómputo distrital por distrito oferece é o número de eleitores inscritos em la lista nominal, é o total de votos registrados por cada una de las dos coaliciones, los partidos políticos, los nulos, los contabilizados a los candidatos no registrados Y é o total depositado em las urnas, em cada uno de los 45 distritos uninominales. Mas NOTICIESNMSN, derrumbe em Artes Pedregal por negligência. José Ramon Amivael derrumbe de Plaza Artes Pedregal em imagens. Fuente, Suegue.